quanta coisa tem a ver a radiologia com o bruxismo. Quanta coisa a radiologia me alertou. O que tinha acontecido com aquele paciente estava lá escrito na radiografia. Até o formato do rosto de uma pessoa, na radiografia você percebe o aumento da largura do osso da mandíbula, por exemplo, do lado que a pessoa morde mais. O lado que ela fica mais apertando os dentes, o osso cresce mais, fica mais largo. E também a musculatura cresce mais. Então as pessoas têm, às vezes, um lado do rosto maior que o outro, em função dessa assimetria, né? Que tira a harmonia do rosto, em função do bruxismo. E numa panorâmica, você consegue ver isso daí, numa radiografia panorâmica. Você vê um lado a mandíbula mais larga, no outro ela menos larga. O que a ergonomia tem a ver com o bruxismo? Tem tudo a ver. A ergonomia visa preservar a saúde do profissional e também aumentar a produtividade, se cansando menos. No comecinho da minha profissão, eram as tricoteiras que sofriam muito com o bruxismo, em função de elas trabalharem com a maquininha, que ela chamava rec-rec, que tinha um carrinho que fazia assim, rec-rec, e ia tecendo o tricô. Só que, como eu trabalhava com a mão só, elas tinham que prender o corpo para compensar o esforço que fazia com a mão só. E no prender o corpo, prendia também os dentes. Porque quando a pessoa tem bruxismo, ela não aperta só os dentes, ela aperta a língua contra os dentes, ela aperta as mãos, aperta o corpo todo. Então, é um desgaste de energia fantástico, que prejudica muito a qualidade de vida daquela pessoa. E eu fui anotando tudo isso, e orientando. Inclusive a máquina que fazia aquela maquininha de rec-rec, passou a fazer uma máquina com 2 carrinhos, para compensar o peso do corpo de um lado do outro, para evitar aquele problema de tensão que causava. Mas foi você que foi conversar lá com o pessoal da indústria? Eu conversei com o revendedor, né? O revendedor entrou em contato com o fabricante e daí entenderam a importância, né, de lançar um produto novo que não causasse aquele tipo de problema. Então o dentista é muito mais importante do que ele pensa.